Jardim Canajanzinho. Hoje vai ser Noite no Mundo Animal. Estamos no caminho. Quem tá dirigindo? E a mamãe. Hoje e vai ter outra coisa também. Hoje vai ser um vídeo engraçado. Galerinha, sabe por que vai ser um vídeo engraçado? Por quê? Sabe por quê, produção? E Não. galerinha? Não. Tem um parque lá. Tem parque. Eu vou botar muito no parque, só porque eu sou engraçada. E a gente vai ver quem? A apresentação de quem? De Leonel e do... E eu ia dar uma ali. Oi, gente. Se chama Leonel. Oi, gente. Ei. Gente, a gente tava no engarrafamento. Ainda estamos. Ainda estamos. Tentamos chegar. A gente tá tentando chegar no animal. Não tá dando. Vai logo! Eu vou pegar no... Qual é a tua, estúpido? Chegamos no mundo animal. Aqui, galerinha. Olha o Leonel. A gente vai ver o Edu. O Edu. Quem é o Edu? O elefante. O elefante, amigo do Leonel. E a gente vai ver ele. Hoje ele vai aparecer aí daqui a pouco. Então, a gente já tá até meio atrasado. A gente tem que ir logo pra poder não perder o Edu. O moço acabou de falar ali que o Edu vai vir hoje. Olha a reação de Alice. Pular. Moça. Ih, já tá falando com a moça. Olha, tu estúpido. E aí, galerinha? A gente chegou. Chegamos agora no mundo animal. Gente, foi só um tombinho. Falta 10 minutos para o show. Eu vou mostrar tudo pra vocês. Minha amiga aqui. Alice, da onde? Oi. Alice tá aqui demais. Ele vai entrar por ali, gente. Eu tenho E a Alice já tá ansiosa, mas daqui a pouco ele vai aparecer. Ele é muito fofo, velho. Muito fofo. Ali a pelúcia, ó, de elefante. E ali a do leão. Olhando pra gente, ele tá nos espiando. Tá nos espiando. Aí o Edu e o Leonel vão entrar por aqui, galerinha. Que ali tem uma porta. Aqui, ó, dando essa curvinha aqui, ó. É aí, ó, onde entrou esse homem. É por aí que ele vai sair. E a gente vai gravar tudo. E a gente vai correr atrás deles. Como? Não dá pra não perder celular, viu, produção? E eles, galerinha, vão tirar foto com a gente depois, né? Vão É passar claro aqui que na mesa. eu vou fazer aniversário aqui. Mentira. E aí a gente vai falar com eles, vai dar abraço nos dois, galerinha. Eles vão ficar bem aqui na nossa frente depois. E tem o parque ali. O parque é só que ele tá fechado porque o show começa daqui a 5 minutos. E aí ele tá fechado, mas depois ele vai abrir e a gente vai brincar no parque. Não, você tá fazendo o quê? Também tá sendo do Leonel, né, produção? E agora? Leonel. O E agora Leonel? é o Edu. Ah, o Edu. Meu Deus. Eita, galerinha. João, fala aqui. Gente, já deu 7h30. Galerinha, deu 7h30.
do show? Legal. E você gostou de ver o Edu? Gostei. Eu gravei todos os seus gritos. E Alice, você gostou? Abracei a perna dele. Abraçou a perna do Edu e você gostou do show? Eu também gostei muito, galerinha. Foi muito divertido. Suco de laranja. Tá bom? Muito. Estamos tomando suco, galerinha, antes Pra de depois comer. ir pro parque. É, e comer. 2, 3 e já. Galerinha, como vocês podem ver, chegou a nossa comida. Sim, galerinha, chegou essa batatama aqui. Com carne, bacon, cheddar. Uma delícia. Ó, gente, o Edu e o Leonel estão na nossa frente. E a gente Estavam na nossa mesa. e eles veio nas nossas mesas e a gente tirou foto. Sim, a gente vai colocar aqui pra vocês verem. Agora nós estamos indo pro parque e ali está em cima do Leonel. Vamos no parque, galera. É aquele ali. Parabéns, olha, gente, é aniversário ali. Que legal. Viu? Vai jogar futebol. Claro. Então bora, eu também. Bora, gente. Espera, João. Espera. Piscina. Piscina de macarrão. Vem cair nessa piscina. Vamos pro outro. O parquinho é imenso, ó. Tem ali em cima, tem aqui. É bem grandão. Qual? Basquete. Sexta. Não é assim não, João. É só você jogar. Minha vez de tentar, minha vez. Não, produção, você não joga. Eu jogo assim. Nem sei. Alice vai, ó. Boa, Alice! Aqui, ó, vidrado nesses joguinhos. A gente vai ter que esperar alguém sair pra gente ir. Olha ali, o Edu. Que fofo. Bora lá. Ali saiu pra dar abraço no Edu. Sexta da produção. Tchau, Alice. Essa Zoe. Gente, agora eu tô no carrinho da Olivia. Esse é seu amigo, João. Apresente seu amigo no seu canal. Qual é seu amigo? João? Seu xará. Você me xará? Eu tô te gravando no meu canal, velho. Você tem um canal? No YouTube eu tô te gravando. Galerinha, eu tô comendo sobremesa com minha prima Alice. E o que é essa sobremesa? É aqui, ó. Sabe o que é? Sorvete. Não, é petit gâteau. Petit gâteau. Tá gostoso? Tá. E foi isso, galera. Muito obrigada por assistir. Se inscreva e clique no sininho das notificações para mais. Fui!